O Skins Monkey, o mais completo site de trocas de skins CSGO. Ele tem a menor taxa do mercado e é o único que dá de boas-vindas 5 dólares grátis na sua primeira troca. Mas siga certinho os passos para você conseguir adquirir esse bônus. E aí, após fazer sua troca, verifique se é realmente o mesmo bot que está enviando o seu item. E pronto, só curtir sua nova skin no CS. No comentário fixado tem o link e mais informações. Talk about my one taps. Ele avançou. Cabecinha. Bomba aqui. Bombe ainda. Não, mas vocês estão olhando nada. Tá olhando o senhor. Tensa, começando 2-0 pra eles. É primeiro armado, vamos lá. O que a gente pode aprontar aqui? Uma smoke passagem. Não tô com o melhor respawn de todos, então vou jogar na tranquilidade. Smoke passagem na ponta da esquina. Vou usar essa smoke pra matar o cara janela. Não usei granada, não vou gastar nenhuma granada, vou só passar pra direita aqui. Depois vim com L. Fui. Vou na janela aqui, tem um dentro da liga. Dentro da liga, um. E outro CT. Já sabe dos dois. No CT. Busco em casa. Vícios. Botão direito, já compensa. Se tiver flash deles, virei. Desmontei ele. Olha ele aqui. Olha ele vindo. Olha ele vindo. Olha ele vindo. Ai, Mars. Muito bom. Matou. Cadê o Vícios? Quero o Vícios. Já vou entrar. Liga. Troca de nick, tá? Pera aí, deixa eu ver um nick bom. Quer saber de um? Mais 300. Esse aqui mata sozinho. Faz passagem aí. Tô bem, hein? Meu Deus. Que amigo, velho. Pra que time? Pô, tem que pegar essa 4. Pra que time, amigo? Velho. Calma, calma, pega aí. No mercado. Areia. Você tá bem? Susto. Olha, eu só não morri por causa do Nick. Fui abençoado. Quem sabe dessa? Quem sabe dessa? O que ele fazia ali? Rato. É o rato. Um rato e um liga. Direito da liga, um e um rato, certeza. Buscar esse cara no rato na TV aí. Pegando o L. Pegou o rato? Pegou, boa. Não, peguei do L. Pegou, pegou, pegou. I'm throwing smoke. Flashback. Areia clear. Só tá Nilba, tá? Molotov. CT clear. Palácio. Vou pegar minha alp.
deficiente mental. Ele é deficiente? Busca ele, busca ele. Tô fechando ele aqui na base. Vambora pegar o xerife. Vamos ver, uma playzinha legal. Uma playzinha aqui roubadinha, mano. Uma play diferenciada. Já sei, consegui uma legal. Uma legal. Inventei agora. Pra usar não pode vir aqui não. Inventei agora. Primeiro a gente vem aqui. Mira pra ver se vai ser rush. A eco deles, eu deixo no armado. No armado eu faço. Isso aqui eu vou só pegar aqui o grátis. Vamos só abrir e matar. Calma aí, 300, acho que tem um aqui na frente. Caverna? Costa aí, amarelo. Tá. Opa, tem. Falei pra você que tinha um aqui? Tudo bem. Tem L, tem L. L é meu. Nossa, errei os dois tiros, velho. Que isso? Os dois, tá. Tava L. Tinha um L? Tinha. Sim. Moscou. O outro tá na. Ok. O outro tá na. Tá na hora de eu parar de jogar de alto. Cheiro dele, mano. Danadinho, ele tava esperto. Essa foi na noção, mano. Essa deve ter doído morrer assim. Essa deve ter doído morrer assim, mano. Cara, no off-angle, bonito. Tipo, disciplinado. Disciplinado ele tava. Mas liga, morreu. Ligação, ligação. Pô, que legal, 300. Como é que sobe aí? Gostou? Gostei. Pode carregar pra você. Passar à vontade. Desculpa, você quer um AK? Mano, eu também, mano. Eu não mereço uma AK de tão ruim que eu sou. Ei! Nossa, escapou. Escapou, John! Escapou! CL. Que é isso? Mid, janela. Mais um, era outro. Falou que tinha L, cadê o L? Ah, rato. Rato, um liga. Onde? Tá com caracha. Where, my friend? Tava caverna. Alright. Adios.
cucaracha. Sei lá, vou mandar um kkk. Perdi. Ai, que medo! Ganhei. Não é possível, o cara tá escondido nessa esponja. Não, você tirou dos dois lugares que tava pra ele ficar e não tava lá. Ó, o USP tá pegando, viu? Teve highlight de USP. Aviso vocês. Cuidado, viu, TRs? Cuidado que tá rolando highlight. Quer ver uma posição pra highlight de USP? Fala, você quer. Vou mostrar pra você, cara. Vou mostrar pra você. Tá tendo highlight de USP. Ah, o John vai tirar meu Ace, mano. Aqui é highlight de USP. Tem um mid, tá? Não é nada aqui. Cuidado, Ed. Eu recuei. Opa! Danado. Esse 25 na régua tem sorte, né, mano? Segunda vez que acontece isso. Beleza, John. Muito sortudo esse cara, velho. Passou? Tá no bonde. Não vi com o jogador. C3. Vamos direto, Zac. Ele tá trocando lá com o cara. O cara tá aqui, velho. Tá no bombe. Tira. Boa. Aí. Tem kit aí. Ah, não é possível. Eu vou bater 36, né? É mentira. Já tô vendo. É. Já tá manjando da malandra. Posso pegar na faca? Fala que eu posso. Toma. Pronteia. Mais um aí, rato. É mentira, galera. Tudo brincadeira. É igual do passe. O CT faz passo diferente do TR. Qual que foi a outra lorota? Opa, não sei. Qual foi a outra lorota? A outra lorota que eu contei? Tem caverna? Tô louco pra dar one tap, mano. Eu não quero dois, não quero três, eu quero one tap. One taps. Ah, agora eu peguei na faca. O blefe foi bom? obrigado. Burn. Mais um. Não era, não sei. Você matou ele. Ele tava aqui, tinha um aqui, eu acho. Matou tinha, já. Tinha outro. Você matou. Os caras devem estar passando. Caverna? Tá tentando entrar. Deixa eu vir. Vim, cara. Aqui ia matar todo mundo. E a butterfly preta? Puta, não faço ideia, mano. Acho que os 900 dólares. Não, eu vou smocar lá. Vai. Tem mais um aí. Menos 60 no meio. Nice, moleque. Matei esse meio já. Aqui eu já matei o meio. Cadê ele? Já tá, já. Oi! Kit não. Ninguém tem kit. Branco. É meio da caverna, sei lá. Meio da caverna, não? Ah, pô, foi mal.
Tem um drop aqui. Putz, sem colete. Infamous, pega aí. Vai acabar esse round logo, esse jogo logo. Não, acabou agora. Ah, olha esse congelado de tela, mano. Valeu, vem xerife, não vem. Valeu, um abraço. Vamos ver a patente da galera. Valeu, Joe! Ô, Joe, você é o melhor cara das granadas, viu? Você é fera. Ah, olha isso. Ah, olha que palhaçada, cara. De AK2 pra AK cruzada, a gente joga 50 partidas. Agora, AK cruzada pra... Tá fácil pra mim.